E agora vamos falar de coisa boa. Sextou, e se você ainda está procurando um lugar para se divertir, se ligue aí na dica do nosso Antenados. Antenados. E para você que irá curtir o fim de semana, fique antenado. Se liga na programação do Gramadense Cervejaria Serra Gaúcha. Aqui você encontra tudo o que você precisa. A partir das 17h30, você já pode aproveitar. Muita comida e bebida à vontade. Hoje, sexta-feira, o show é garantido com essa dupla pra lá de especial: João Vitor e Matheus, com gin self-service. E no sábado, é claro, você não pode perder. Venha curtir com Dani Gama, com chopp em dobro e gin self-service, é claro. Chega junto, venha para o Gramadense Cervejaria Serra Gaúcha e aproveite! Aqui é sempre tempo de comemorar. Faça sua reserva: 549-9163-6919. Antenados.